Conheça os ventiladores de teto Mares da Beltempo. Disponíveis em 110 e 220 volts e em diversas opções de cores, possui um motor super potente de 180 watts e 3 velocidades, com protetor de rolamento, o que garante mais durabilidade. Conta com 3 pás grandes, um painel de LED de sobrepor redondo de fácil reposição e um suporte reforçado proporcionando mais estabilidade ao ventilador. Gostou? Garanta o seu com as opções que você desejar.